Ferreira e eu serei um dos tutores do curso de formação para magistrados atuantes na execução penal que buscam implementar ou aprimorar a metodologia PAC em sua comarca. Gostaria de deixar aqui o meu convite para que participem desse nosso encontro e possam colher ainda mais elementos sobre essa metodologia.